E o Criciúma fechou um acordo importante para a próxima temporada. O clube tem um novo patrocínio master, aquele que estampa a principal faixa da camisa. O acordo foi fechado com a empresa Estrela Betty e, segundo o clube, é o maior contrato de patrocínio já fechado pelo Criciúma em toda a sua história. O acordo firmado vai até o fim de 2024 e prevê, além da marca divulgada na parte central da camisa tricolor, outras ações a serem feitas juntamente. Com o marketing do clube. A Estrela Bet atua no setor de entretenimento online, oferecendo apostas na sua plataforma.